Hoje tem Flamengo e Bahia no Campeonato Brasileiro. Saiba onde assistir ao vivo, horário e escalações, mas antes de tudo já aproveita e se inscreva no canal. Neste sábado, às 16 horas no horário de Brasília, Bahia e Flamengo se enfrentarão na Arena Fonte Nova pelo Brasileirão, abrindo a sexta rodada da competição em Salvador. O Flamengo de Sampaoli precisará obter outra vitória no Brasileirão para tentar se aproximar da parte superior da tabela. Até agora, a equipe rubro-negra acumula 2 triunfos e 2 derrotas na competição. Com o confronto contra o Fluminense pela Copa do Brasil na terça-feira, o técnico argentino será cuidadoso ao escalar a equipe, principalmente em meio às ausências. Gabigol está de volta e liderará o ataque em substituição a Pedro, que está machucado. Essa é a única mudança confirmada, já que o foco é recuperar alguns jogadores para a Copa do Brasil na próxima terça-feira. Entre os jogadores em tratamento, Thiago Maia é o único que retornou, mas não há garantia de que será titular. Na posição de goleiro, Santos e Matheus Cunha estão disputando a vaga. Time provável: Matheus Cunha, Wesley, Fabrício Bruno, Léo Pereira e Ayrton Lucas, Eric Pulgar, Vitor Hugo, Arrascaeta e Everton Ribeiro, Everton Cebolinha e Gabigol. Desfalques: Varela, recuperação de cirurgia no quadril, Mateuzinho, recuperação de cirurgia na tíbia, Felipe Luiz, recuperação de dores na panturrilha esquerda, Gerson, recuperação de lesão no adutor da coxa esquerda e Pedro, recuperação de lesão no adutor direito. A transmissão será pelo Premier com narração de Jader Rocha e comentários de Júnior e PC Vasconcelos. O árbitro da partida será Paulo César Zanovelli da Silva. Se você assistiu até aqui, muito obrigado, não se esqueça de se inscrever no canal Flamengo 81, deixar seu like e seu comentário. Saudações rubro-negras e até o próximo vídeo.